Já gravou? Tá gravando. Tá gravando? É. Então faz seu oi, gente, aí. Oi, gente, tudo bem com vocês? Não, agora é oi, pessoas. Pessoas é mais legal que gente, é. É oi, pessoas. Eu vou zoar igual o senhor K do Jovem Nerd. Olá, bípedes, né? É, mas se você tiver algum... Mas não é legal. Bom, eu ia falar uma besteira, deixa eu falar. Se eu tiver o quê? Não, eu ia falar uma besteira, deixa eu falar. Ih, arregou. Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim gravar um vídeo surpresa aqui com o Léo. Não faço ideia. Porque eu não sabe o que que é. Mas vocês vão entender por quê. O Léo é um cara que ele fala assim, a gente junto fala muita merda, né? Mas assim, são em momentos com câmera desligada. E aí depois eu falo pra ele, porra, a gente podia dividir, repetir isso na câmera. Ele fala, não dá certo. Mas aí não dá certo, tem que ser espontâneo. Tinha que estar uma câmera ligada 24 horas, porque isso. A gente brinca de stand-up comedy for life. Assim, é, assim. Tipo, não, na hora vem de merda dormir, na cabeça então, e aí, a gente acaba falando. E aí você fala, pô, isso aqui era engraçado de fazer. Só que você vai fazer uma sketch, entre aspas, disso, não fica igual, não fica igual. Pelo menos, eu acho, né? Por isso que hoje eu trouxe um presente pro Léo, pra ver se eu consigo tirar dele o melhor. Léo, eu te trouxe um brigadeiro de churros. Caralho, bem brigadeiro de churros? Brigadeiro de churros. O que que eu já te falei sobre coisas de churros? Amor, mas é um brigadeirinho de churros sem cheiro. Não existe brigadeiro, não existe nada de churros que não seja churros. Entendeu? Ah, é bolo de churros. Não, não é. Não é. É uma massa bosta com doce de leite, velho. Não existe. Ah, se... Não, mas tem canela. Cara, meu arroz doce também tem canela. Mas, não, se tem doce de leite e canela, não é de churros? Lógico que não. Lógico que não. Churros não é de doce de leite? Não. O cheiro é gostoso. É, cheirinho de canela. Doce de leite. Mas eu já tô até vendo. Caralho, o pior que é o seguinte, ó. Deixa eu só fazer um adendo. Nós estamos falando de um lugar que chama Paraíso. Ah, Léo, mas tá escrito Cepam. É, eu sei. Mas quer dizer Paraíso, Cepam. Essa padaria se, é foda. Eu não sei se vocês conhecem muito bem a língua dos antigos aqui da Vila Prudente, né? Antes os Ugabuga falavam Cepam, que quer dizer Paraíso. Né? Então, Cepam quer dizer Paraíso. São poucas das coisas que eu como na Cepam que eu falo, puta, não gostei. Na verdade, acho que até hoje só teve uma coisa. Talvez hoje a segunda. Porque eu já tenho preconceito, qualquer coisa que seja churros que não é de churros. Então assim, o sonho da Cepam, eu acho a massa bosta. Né? Tipo, ela não é molhadinha e tal, o creme é gostoso, mas se a massa é bosta, não funciona. Já virou um vídeo de gastronomia. O resto é da hora, você pode lá pedir qualquer coisa, mano. Espera aí que o garçom... Não precisa comer agora, não. Ai, que dias... Não, eu não quero agora não, agora eu tenho que experimentar. Acabei de escovar o dente ainda. Agora eu tenho que experimentar a porra dos churros que não é churros, mano. Do que é feito essa porra? Meu, brigadeiro de churros, é doce de leite com canela. Fudeu, não é? É brigadeiro de churros, doce de leite com canela. Véio. Bolo de churros, é aquele bolo de churros que tem os churrinhos em volta também, né? A gata rouba na... Tem um parça aí, eu não lembro qual é o nome daquele cara que faz bolo. É, o cara lá é em Brasília, aquele cara que inventou aquele bolo de churros. Isso aí é legal. Os churros, tem uma pá de churros, assim, imagina, você pega, sei lá, uma massa de bolo, que tem uns churros de verdade, uns churros, aí tu corta junto os churros e come, é bolo com churros. Né? Não é bolo de churros. Não, é um bolo com churros. O que por sinal é muito gostoso porque as fotos ficam muito tops. Mas aí você fala assim, meu, quando que foi que a gente comprou um bolo de churros? Um cupcake de churros. Cupcake de churros. Velho, cupcake já começa a merda daí. Pra mim, cupcake devia chamar bebezinho forever. Não tinha que chamar, é cupcake. Não é bebezinho, velho. Mas tudo bem. Aí você fala, ah, isso aqui é um cupcake de churros. Foi, pô, legal, vou experimentar. Aí comi. Gente, vamos de verdade, eu vou repetir, gente. Se for pra você fazer uma massa e pôr doce de leite em cima e falar que é de churros, não faz, mano. Não faz, você vai passar vergonha, velho. Você vai passar vergonha. Porque quando você pensa em churros... Pode falar. Pode continuar falando? É que tá acabando a bateria, eu tô dando uma olhadinha, né? Quando você pensa em churros, tem um sabor os churros. Né? Tem aquele bagulho e tal. Qual que é a mistura é um do ritual sabor como dos churros? É, você pega... É a massinha. Porra, aquela sentindo... fritura, aquele cheiro de óleo emanado assim pelo calor do carrinho do churros, com a musiquinha, né? Atenção, o carro do churros está na sua rua. Ah, chegou! Vem todos! Doce, doce, doce! A vida é um doce sete! O cara dos leite com castanha de caju, né? Tal. E aí o cara faz aquele...
negócio da hora assim, que vem tudo bonito. Não, e o churros é isso, velho. Aí vocês são maduros, vai viver um churrinho? Claro, porque não digo sim, né? Mais ou menos assim, você tem que ter isso, não. Vamos lá, brigadeiro de churros. Cupcake de brigadeiro churros, churros. Bolo é de muito churros. Eu acredito que é mais fácil você escrever que isso é um brigadeiro de doce de leite. Com canela. Com canela. Você vai passar menos vergonha. Fica a dica, tá? O cheiro... Não tem cheiro de churros. Tem cheiro de... Não, se você não quiser comer, não precisa comer. Não, agora eu vou comer essa porra. Era só pra estar o assunto. Porque quando ele falou, ele comeu esse cupcake de churros e, mano... Ele xingou tanto a ideia das pessoas colocarem o nome de churros nas coisas. Tipo, por quê? E eu falei, meu, por que, que eu não tô gravando isso agora? Não, não quero. Agora. Tá bom. Eu fiquei com medo agora, gente. Não quero. Gostoso. Muito bom. Muito bom. Nossa, que gosto de doce de leite. Mas é um brigadeiro de doce de leite. Isso se puder chamar de brigadeiro. Mas é de doce de leite. Não tem sabor churro. Caralho, é igual... Mano. É igual bala de abacaxi, velho. Não... Bala? É. Qualquer coisa que é de abacaxi artificial, não tem gosto de abacaxi. Por que de morango é legal? Por morango, os caras conseguiram chegar lá. Aí eu fico me perguntando. Os filhos da puta conseguem fazer aroma natural de fumaça pra fazer barbecue e baconzinho e não conseguem aroma de abacaxi, mano. Um dia... Fica a dica. Façam coisas... Dá mais um pedaço. Já... Não. Por que não? Porque é de churros. Não é de churros, é de doce de leite. Gente, fica a dica. Bom, não chamem nada que não seja churros de churros. Tá? Essa é a ideia do vídeo, tá, gente? Eu só queria startar esta pessoa. Eu vou acalmar ele agora, porque a Cepam realmente é o nosso paraíso dos deuses. Amor, lá na Cepam, chama de doce de leite com canela. Ah, moleque Cepam! Valorizei. Valorizei. Porque em qualquer outro lugar, esse brigadeiro aqui chama brigadeiro de churros. Eu já quase fiz pra gravar pra vocês. Eu não sabia. Eu quase fiz pra gravar pra vocês um brigadeiro de churros, porque tava todo mundo fazendo um tempo atrás. Não, faz isso. Mas aí, depois dessa conversa que a gente teve aquele dia, eu falei, acho que eu não vou gravar nada que chama de churros, né? Aí... Não denigre a imagem dos churros. Não fode, é basicamente isso. Basicamente isso. Obrigado, amor, pelo vídeo. Da hora. É gostoso, gostoso. É bom, já fica provando os sabores do brigadeiro de churros que não é brigadeiro. Não, provando sabores. Caralho, eu não acho nem justo fazer provando sabores na Cepam, porque, mano, você pode fazer o que você quiser lá. Ah, lá é tudo bom. Vou comer qualquer coisa. A propaganda de graça que a gente fez, hein? Da Cepam, fácil. Não é nenhuma. Só me dar um grande gatô depois. Porra. Ah, não, só me oferecer tudo que vocês fazem de bom já, como sempre, porque eu tô feliz pra caralho. Olha o Léo aproveitando e pedindo, ó, tá pedindo jabá. Peço, sou parceiro desde que eu nasci, tô lá. Eu quero é mais, Cepam for meu win, mano. Obrigada, amor. Sem nada de churros. Gente, não nomeiem coisas que não sejam churros de churros, churros. Essa é a ideia. Faz isso. Ele fica um pouco puto. Faz isso. Tchau. Valeu.